Alô, meu povo! Ou melhor, alô, cabeças de gasolina, ligados aqui no nosso querido e amado canal do Mosqueira. Estamos ao vivo para o primeiro resenha nos boxes de 2024. E eu vou confessar a vocês, tá? Eu esperava fazer esse resenha nos boxes, o primeiro, só depois do carnaval. Mas não, hoje tivemos, na minha opinião, a maior movimentação, a maior transferência da história da Fórmula 1. Lewis Hamilton, que construiu uma carreira de sucessos desde os tempos de McLaren, se consolidou, podemos dizer, na Mercedes. Ele sai da Alemanha, da equipe Mercedes, e vai para a Itália, fechando um acordo com a equipe Ferrari. Um dos maiores da história, indo para a maior equipe da história. Sim, senhoras e senhores. Lewis Hamilton é a nova contratação para 2025 da equipe Ferrari. E aí, você gostou? Você não gostou? Deixa aqui seu comentário no nosso Resenha nos Boxes, edição extraordinária, porque Lewis Hamilton, agora sim podemos dizer, é a nova contratação da equipe Ferrari. Antes da gente, de fato, começar a entrar no assunto, inclusive também tem o caso Mário Andretti, né? E acabou aí sendo rejeitado na Fórmula 1. Eu achei, assim, algo lamentável, e vamos comentar também no nosso resenha nos boxes. Vamos pegar aqui. Hoje só deu isso, né? Às 8 da manhã começou a pipocar na Sky Sports, que é um canal, um veículo de comunicação muito forte, principalmente no automobilismo, falando-se de Fórmula 1. E lá deu-se a notícia de que Lewis Hamilton era a nova contratação da equipe Ferrari. Ele iria apenas para 2025. Aí a primeira pergunta que surgiu foi a seguinte: ué, mas o Hamilton renovou por duas temporadas com a Mercedes. Não tem por que ele sair. Mas a Sky Sports trouxe a informação, e também teve até uma outra página, inclusive, que o Flávio Gomes colocou nas redes sociais. E vamos dar os créditos também, né, Brasil? Deixa eu colocar aqui, porque foram, além da Sky Sports, foi uma outra página também, foi do Formula 1A1, que é lá da Itália. É esse Instagram aqui, ó. Vê se vai dar para focar aqui. Que deu aí, ó, a notícia, de acordo lá com o Flávio Gomes. Foi o furo jornalístico desta página que eu acabei de mencionar, onde informou que o Lewis Hamilton assinou com a Ferrari para 2025. Aí surgiu aquilo que eu acabei de mencionar sobre os 2 anos de contrato. Porém, em 2025, tinha-se uma brecha no contrato onde o Hamilton poderia assinar por qualquer equipe, ou se decidia ficar mais um ano na equipe Mercedes, ou se ele pegaria as coisas dele e iria embora, ou se aposentaria, ou mudaria de escuderia, algo que ele fez hoje assinando com a equipe Ferrari. Pois bem, foi aí então que isso pipocou durante toda a manhã aqui no Brasil. Twitter, Instagram, Facebook, só se falava em Lewis Hamilton. Até o Calabreso, que é a polêmica lá do Big Brother, ficou um pouco de lado e falou-se muito na parte esportiva e também na parte, nem sendo esportiva também, falou-se muito de Lewis Hamilton, que poderia se transferir para a equipe Ferrari. Pois bem, por volta de meio-dia, 1 da tarde, surgiu-se a seguinte informação. 4 horas da tarde, horário de Brasília, vai sair a informação oficial de que Lewis Hamilton é a nova contratação da equipe Ferrari. Pois bem, 4 horas, acho que foi por volta ali de 4 e meia, a Mercedes soltou lá sua nota nas redes sociais, informando que era o último ano de Lewis Hamilton
na equipe Mercedes. Após essa mensagem, a Ferrari, também nas suas redes sociais, soltou a informação de que Lewis Hamilton, a partir de 2025, é a nova contratação da equipe Ferrari, lá em Maranello. É, Lewis Hamilton, um dos maiores da história, indo para a maior escuderia da história do automobilismo mundial. É a única equipe que tem torcida ao longo do mundo inteiro, né? No mundo inteiro, ao redor do mundo inteiro, é a única equipe que possui torcida. E aqui, ó, muitas informações. Aqui, ó, notícia do lance, ó. Hamilton é anunciado pela Ferrari e choca fãs da Fórmula 1 do mundo inteiro. De fato, gente, foi uma notícia. Passou, inclusive, aqui agora o Hamilton, aqui atrás de mim, aqui, passou o Hamilton agora. Essas motos aí é complicado. Inclusive, também tem essa notícia de que o contrato dele prevê que ele fique 2025, 2026 e que ele possa prorrogar o contrato para 2027. Então, é o seguinte, Hamilton vai pegar o último ano desse regulamento em 2025 na Ferrari e vai iniciar o ano de 2026 na Ferrari com um novo regulamento. Isso pode ser bom para o Hamilton ou pode ser ruim. A gente não sabe qual é a equipe que vai ter a nova dinastia na Fórmula 1 a partir do novo regulamento. Pode ser a Ferrari, quem sabe, ou pode ser a Mercedes, vai que a Mercedes se encontre ao longo desse tempo, ao longo do novo regulamento, ou a Red Bull pode aparecer, a McLaren, qualquer equipe, até porque é um novo regulamento. E eu acho que o Hamilton está se baseando muito nisso. O Hamilton agora voltou, né, lá na garagem da Mercedes, na toda aquela situação de ver o carro, deve ter visto que o carro não está aquela maravilha toda e quis se aventurar numa nova equipe. E que equipe, né? A equipe Ferrari, que é uma das maiores da história. Eu acho que é um casamento muito legal. O Hamilton tinha esse desejo, ou melhor, né? Qual piloto que não tem o desejo de guiar um carro da Ferrari, uma das maiores escuderias da história do automobilismo? Eu acho um casamento muito interessante, de um dos maiores pilotos da história com a maior equipe de automobilismo da história. Então, é uma notícia que impactou o mundo do automobilismo, é uma notícia que impactou a Fórmula 1, só está se falando nisso aqui agora nas redes sociais, só se fala nisso. Hoje até é engraçado que a Mercedes, por volta de meio-dia, soltou ali uma imagem do Michael Schumacher, né, lá em 2010, e as pessoas, não, fala do Hamilton, e aí, que notícia é essa do Hamilton na Ferrari? Outro já, será que o Mick Schumacher vai assumir o assento da Mercedes a partir do ano que vem? Quem sabe? Por que não? Michael Schumacher, filho do Schumacher, né? Mick Schumacher assumindo o carro potente da Mercedes. Quem sabe? A gente não sabe. Acho que não será ele. Eu acho que tem outros nomes no mercado que a Mercedes vai analisar. Falou-se muito em Alonso. Já pensou Alonso e Toto Wolff? Não sei. Acho difícil. Acho que a Mercedes vai colocar o Russell agora como piloto número 1 e vai trazer um outro jovem piloto ali para dividir esse assento número 2, né? Mas são notícias que a gente vai ver ao longo do ano. O mercado da Fórmula 1 vai ferver muito. E olha, que nem começou a borbulhar de fato o assunto Fórmula 1, porque os carros, ou as equipes ainda vão apresentar os seus carros para esse ano. Tem muita água para rolar ainda. Mas já tivemos essa notícia bombástica. Dia 1º de fevereiro será marcado para sempre na história da Fórmula 1. Dia que Lewis Hamilton foi para a escuderia Ferrari. O maior da história, 1-2, né? Porque também temos falado de Schumacher, Fangio, Alonso, Senna, Prost, Nigel Mansell e por aí vai. É um dos maiores da história, indo para a maior, aí eu posso afirmar, para a maior escuderia da história do automobilismo mundial. Então, é uma notícia que impactou o mundo da Fórmula 1. E outra, né? Muitos dizem, o Hamilton tá velho, 40 anos já. Gente, a velhice, quem se dá é a pessoa. O cara tá cheio de vitalidade, correndo adoidado, correndo bem, inclusive, mesmo com essa carroça da Mercedes, correndo muito bem. Dê o exemplo do Alonso, fez inúmeras poles ano passado,
fez inúmeros pódios ano passado, melhor dizendo, dando um show aos 42 anos, show de pilotagem, show de ultrapassagem. Vocês acham que o Hamilton não pode chegar nisso também? Então eu acho que o Hamilton pode dar sim muito certo na equipe Ferrari. O Hamilton sempre foi de fazer o inverso. Quem não se lembra aí de quando ele saiu da McLaren e foi para a Mercedes, na época todo mundo falou, o Hamilton tá maluco. Saiu da McLaren, foi para a Mercedes, olha no que deu. Transformou um dos maiores da história, com 82 vitórias na equipe Mercedes. Então, ele vai ao contrário de tudo. A Ferrari não vem numa fase boa, principalmente em suas estratégias, mas é uma equipe que nos últimos anos foi ali o que mais deu sufoco na equipe Red Bull, com o Leclerc ali até liderando o campeonato em alguns momentos, ganhou algumas corridas. Tem mais carro do que a Mercedes, temos que falar que é a verdade. Mesmo a Mercedes trazendo aí inúmeras atualizações. Então eu acho que a Ferrari se acertando ainda mais para 2025, ouvindo o Hamilton, que é muito importante. Inclusive, eu acho que um dos motivos que o Hamilton saiu foi que não quiseram escutar ele, o que é um absurdo. Eu acho que o que a Mercedes fez foi um absurdo em manter esse projeto de carro por 2 anos e não terem escutado o Hamilton. Porra, você não vai escutar um dos maiores da história? Pelo amor de Deus, né, gente? Foi, assim, ridículo. Perderam o Hamilton de bobeira. Temos que falar isso aqui. Perderam o Hamilton de bobeira. E agora vamos ver, né? Como vai ficar o Hamilton esse ano na Mercedes. Claro que lá no texto dele ele falou que ele vai dar o máximo. E é óbvio, né? Ninguém desconfia disso do heptacampeão. Mas vamos ver como é que vai ser essa relação. Porque agora cada corrida do Hamilton pela Mercedes é a última, né? Vai ser a última do Bahrein, última no Brasil, dele com o macacão da Mercedes, última na Bélgica, última em Mônaco e por aí vai, né? Última na Inglaterra, onde é sua casa. Então, assim, vai ser bem interessante acompanhar esse último ano de Hamilton na Mercedes e vai ser muito mais empolgante acompanhar o ano de 2025 com Hamilton e Charles Leclerc lá na equipe Ferrari. Aí também surgiu até mais uma dúvida, né? Será quem vai ser o piloto número 1? Mas eu acho que é uma dúvida ali descabida, que é óbvio que o Hamilton vai ser o piloto número 1 da escuderia Ferrari. E eu acho que se o Leclerc for inteligente, ele vai aprender muito com o Hamilton, tá? Tem que ser inteligente, não tem que ter essa brigazinha de quem vai ser o piloto número 1 e quem vai ser o piloto número 2. Tem que chegar, óbvio que o Hamilton vai ser o piloto número 1. Leclerc tem que assumir essa posição de número 2 e ajudar o Hamilton. É os dois se ajudando, porque em jogo tá uma escuderia Ferrari. E é óbvio que o Leclerc aprendendo cada vez mais com o Hamilton, ele já era piloto número 1, foi rebaixado agora para piloto número 2, natural, mas ele aprendendo cada vez mais com o Hamilton, se aposentando, ele vai certamente trilhar aí para o caminho das vitórias, mais vitórias, né? E por que não venceu o tão aguardado campeonato mundial de pilotos. Outra coisa também que surgiu foi que a Ferrari não acredita no Leclerc, né? Porque a partir do momento que ela faz essa proposta pro Hamilton, é porque ela não acredita no Leclerc. E pode ser. O Leclerc nos últimos anos é daquele cara que larga bem, faz uma pole muito bem, mas que larga muito mal, perde a posição e perde a corrida. Claro, em alguns momentos a culpa foi da Ferrari. Mas, principalmente, na maioria das vezes, foi por culpa do piloto monegasco. Essa é a verdade. Então, assim, ao meu ver, ele deve sentir um pouco isso, mas é do jogo. Tem que ficar ali, aceitar essa posição. Tem contrato até 2029 com a equipe Ferrari. E eu acho que Hamilton saindo em 2027, ele tem 28 e 29 para tentar ele ganhar seu título, renovar ou não com a Ferrari. Pode até sair antes também, a gente nunca sabe esse mercado louco da Fórmula 1. Mas eu acho que se o Leclerc for inteligente, ele vai conseguir extrair muita coisa desse período de Hamilton lá na equipe Ferrari. E aí, será que o Bono vai também para a Ferrari? O Bono que é o fiel escudeiro de Lewis Hamilton. Eu acho que também seria muito interessante, né? Porque eu acho também que é uma grande dupla da Fórmula 1. O Peter Bono e o Lewis Hamilton. Agora não vai ter mais Toto Wolff, né? Toto Wolff vai ficar na equipe Mercedes. Desejou toda a sorte do mundo
ao Hamilton na Ferrari a partir de 2025. Falou que tem muito trabalho esse ano e tem mesmo. Hamilton esse ano aí tem que fazer suas corridas de maneira séria. E é óbvio que ele vai fazer. Mas é fazer suas corridas de maneira honesta, tentar vencer, tentar pegar pódio, tentar brigar. E 2025, novos ares, escuderia Ferrari, vai se aposentar lá, um dos maiores da história, correndo na maior escuderia da história do automobilismo mundial. Tem tudo para dar certo. Vamos torcer. Quem sabe aí ele já não vença no primeiro ano aí do novo regulamento e se torne aí o maior campeão da história da Fórmula 1. E aí, gostou, não gostou? Deixe o seu comentário aqui no canal do Mosqueira, nos comentários, aqui também, aqui ao lado, aqui embaixo, porque a sua participação é fundamental. E lembrando, esse episódio também vai entrar lá no nosso podcast, lá no Pode Falar, também será disponibilizado esse programa, né? O nosso Resenha nos Boxes. Uma notícia que impactou o Brasil. Hoje, como diz aqui a capa do lance, chocou os fãs do mundo inteiro. Eu fiquei chocado. Inclusive, é que o Hamilton falou, ó, decisão mais difícil que tive que tomar. Ele ficou, né? Desde os 13 anos na McLaren, Mercedes, que é do mesmo grupo, né? Então, é complicado, né? Certamente eu acredito nessa fala do Hamilton, porque é complicado. Aqui, ó, a fala do Hamilton, ó. Tive 11 anos incríveis com esta equipe. Estou muito orgulhoso do que conquistamos juntos. A Mercedes faz parte da minha vida desde os meus 13 anos. É um lugar onde cresci, então tomar a decisão de sair foi uma das decisões mais difíceis que já tive que tomar. Mas é o momento certo para dar esse passo e estou animado para assumir um novo desafio. Serei eternamente grato pelo incrível apoio da minha família Mercedes, especialmente do Toto, por sua amizade e liderança. E quero terminar juntos em alta. Estou 100% comprometido em entregar o melhor desempenho possível nesta temporada e fazer do meu último ano com o Silver's Arrows um ano inesquecível, disse Lewis Hamilton. Telefone tocando aqui. Não é o Hamilton. O Hamilton não está me ligando. A escuderia Ferrari tem o prazer de anunciar que Lewis Hamilton se juntará à equipe em 2025 com um contrato de múltiplos anos, disse a equipe da escuderia Ferrari, né? De acordo com as informações, parece aí que o contrato é de 2025, 26, podendo chegar até 2027. Pois bem, Hamilton vai para a Ferrari, já está tudo certo, agora oficial. Se a gente pensava que era apenas mais uma das notícias de Hamilton veiculadas à Ferrari, que era uma notícia passageira, e muitos atribuíram que era uma notícia que apagaria aquela do Mario Andretti, né? Seria ali uma cortina de fumaça, mas não foi a verdade. Hamilton, de fato, de maneira oficial, assinou com a Ferrari. Agora vamos aqui à notícia do Mario Andretti, né? Aqui a notícia do Grande Prêmio. Mario Andretti se diz devastado e lamenta a rejeição da Fórmula 1, sem palavras. Ele, que foi campeão da temporada de 1978, foi pego de surpresa e ficou sem palavras ao saber que o projeto de seu filho teve as portas fechadas na Fórmula 1. A Liberty Media, que é detentora dos direitos comerciais da Fórmula 1, confirmou na tarde desta quarta-feira que a Andretti não vai compor o grid principal da categoria do esporte motor nos próximos anos. E é isso, né? A situação aí do Andretti. Campeão em 78 e pai de Michael Andretti, um dos idealizadores do projeto, lamentou a rejeição e afirmou não ter palavras para descrever seus sentimentos diante do ocorrido. O desejo dele de entrar na Fórmula 1 é antigo para Andretti. A FIA anunciou no fim de 2022 que abriria um processo seletivo para identificar equipes que desejam participar da Fórmula 1 a partir do ano que vem, em 2025. Andretti firmou uma parceria com a General Motors para criar uma nova equipe na Fórmula 1 com a marca Cadillac. Assim, acabou recebendo o sinal verde da entidade. Porém, ainda era preciso uma aprovação
da categoria. Então daí, ó, tem mais coisas aqui da... Aqui, ó, do Marandretti. Contudo, sem maiores avisos de que o anúncio estava próximo, a Fórmula 1 soltou a explicação, com prós e contras, e os motivos para rejeitar a nova equipe. Assim, fechou as portas para a companhia de Michael, de Michael, né? Michael Andretti. Dentre as inúmeras justificativas, atenção, hein? A categoria reforçou que Andretti mostrou indícios de que se mostraria competitiva e, por isso, não agrega valor ao campeonato. Ao saber da decisão, Mário Andretti utilizou o perfil nas redes sociais para mostrar o seu espanto. Estou devastado. Não direi mais nada porque não consigo encontrar outras palavras além de devastado, concluiu o campeão de 1978. No começo desta semana, Andretti revelou que estava preparando um carro de Fórmula 1 dentro das regras vigentes para ser desenvolvido em um túnel de vento, ainda que estivesse aguardando o sinal verde da Fórmula 1, que não veio. Desde outubro do ano passado, o time americano usava as instalações, as instalações da Toyota em Colônia e já preparava um programa de testes completo para 2025. Então tá aí essa situação, acho que lamentável, né, e constrangedora, que acabou acontecendo aí, Liberty Media, Fórmula 1, em relação ao Mário Andretti. Vamos ficar de olho aí em outras notícias envolvendo esse caso. Óbvio, claro e evidente, que o caso Lewis Hamilton acabou dando uma abafada nessa situação, que estava sendo muito bem comentado, como eu até falei no começo do vídeo, né? As pessoas estavam dizendo que esse caso do Hamilton era uma cortina de fumaça, coisa que não aconteceu. De fato, Hamilton aí acabou acertando com a escuderia Ferrari e o caso Mário Andretti deu uma baixada de bola. Mas vocês podem ter certeza que durante aí essas próximas semanas, esses dois casos irão andar lado a lado. Esse caso Mário Andretti, que eu acho um absurdo, e também o caso Hamilton, que é novos ares para o heptacampeão mundial. Galera, 22 minutos de live. Quero agradecer aqui a sua presença no canal do Mosqueira, nesse primeiro resenha nos boxes aqui no nosso canal. E esse ano vai ser pegada, hein? Todas as 22 corridas, 22 ou 24, vou até confirmar aqui. Acho que são 24 corridas esse ano. Vou pegar aqui todo o calendário, amigo. Calendário Fórmula 1. Fórmula 1 2024. Vamos ver aqui quantas corridas de Hamilton na 24 corridas. Então Hamilton terá 24 despedidas com o macacão e o carro da Mercedes no ano de 2024. E todas as corridas você vai ver aqui, tá? Todos os meus comentários. A cada pós-GP, o meu comentário aqui no canal do Mosqueira. Beleza? Então é isso, galera. Muito obrigado. Acompanhe as notícias no meu canal. Também tô no TikTok lá, canal do Mosqueira. Tem o Pode Falar, que é meu podcast. Página do Mosqueira no Facebook. Tô tentando lembrar aqui, tá? YouTube, canal do Mosqueira. TikTok, canal do Mosqueira. Twitch, canal do Mosqueira. Facebook, página do Mosqueira. E o podcast é o Pode Falar. Beleza? Então é isso, galera. Muito obrigado pela sua audiência. E eu volto aí depois do carnaval pra gente falar sobre tudo que tá acontecendo na Fórmula 1. Valeu, galera. Uma excelente noite. Aquele abraço e tamo junto.